Domingos Carvalho tem 58 anos e mora na residência terapêutica do município há 7 anos. Ele conta que leva uma vida normal, mesmo depois de 17 anos internado no Hospital Psiquiátrico Nina Rodrigues. É boa a minha vida agora na residência. Eu faço minhas atividades, eu passo pano na casa, eu lavo minha roupa, eu faço poesia. Leva uma vida normal? Normal, faço poesia, faço música. Cartazes e panfletagens foram feitos para conscientizar sobre a inclusão social das pessoas com doenças mentais. Ex-internos que hoje vivem nas residências terapêuticas do estado e município fizeram parte do movimento. A caminhada já acontece há 10 anos em São Luís. Segundo Marcelo Costa, diretor do Centro de Apoio Psicossocial, Álcool e Drogas, o CAPS, o maior inimigo da ressocialização ainda é a ignorância. O modelo hospitalar, ele ainda é secular, né? O modelo substitutivo a ele, que são os CAPs, que estão vinculados à atenção primária, ele tem mais ou menos 20 anos, né? Ele surge mais ou menos em 2000, 2002. Então ele ainda é muito, realmente, precisa de muita divulgação, precisa que a comunidade entenda que 85% dos casos, seja eles transtornos mentais decorrentes de doenças mentais ou de transtornos provocados por álcool e outras drogas, poderiam ser resolvidos na atenção básica ou em CAPs, sem necessidade de uma internação, que até o custo é maior. Ainda há em São Luís 500 pacientes em situação de internação psiquiátrica. O que se pretende é a erradicação do problema. Com o tema Ser Louco é Lutar por Humanização, a caminhada aconteceu em todo o país. Em São Luís, percorreu as principais ruas do centro da cidade. A legislação já determina que isso aconteça. O que nós estamos fazendo é gradativamente fazer com que as pessoas entendam essa situação e realmente façam com que não exista mais os manicômios que existiam antigamente, né? Essa luta é justamente para que a gente tenha esse problema sanado no município de São Luís. Para que a gente possa, de fato, buscar mais solução para nossos problemas de ordem.